Hello, I'm Shelley Duvall. Welcome to Fairy Tale Theater. For centuries, storytellers have spun their tales of magic and enchantment for the young at heart. Some are funny, some are romantic, some are scary, and some, well, have a little bit of everything in them. That's what I like so much about fairy tales. I have all my life. And that's why I'm so happy to have the opportunity to present Fairy Tale Theater. And I must admit, as an actress, Fairy Tale Theater also gave me an opportunity for some pretty great roles. Like in the next tale, which I play a poor miller's daughter, who with the help of a rather scary fairy tale character, truly live happily ever after. You'll find that what's in a name becomes very important as you join Ned Beatty, Hervé Villechaize, and me in Rumpelstiltskin. I don't even know how to spell it. Rumpelstiltskin. Parem! Sua Majestade. Parem a música. Sim, Sua Majestade. Mas por que, Sua Majestade? Eu estou infeliz. Mas por que, Sua Majestade? Todas as princesas do mundo querem se casar com o senhor? Sim, sim. Até a princesa Ansônia de Brazar, que é ainda mais bela que o Cisne Real. Sim, sim. A princesa Delgon de Venzor. Sim, sim. Ela está... Sim, não! Nenhum desses nomes me entusiasma. Só faz aumentar minha raiva. Mas são todas princesas, meu senhor. E são todas muito belas. Por que não lhe agradam? Todas elas vêm de reinos pequenos. Como, senhor? Vêm de reinos pequenos e pobres. Como, senhor? Você perdeu a memória nas estrelas do seu chapéu. Elas são pobres, pobres. Não vai querer que eu me case com uma princesa pobre, não é? Pare com isso. Hoje não. O rei está muito infeliz. Avise a todos. O rei está infeliz. O rei está infeliz. Está infeliz. Está infeliz. Espere. Senhor? Quem são aqueles lá fora? Seus reais súditos que vieram pagar o tributo mensal. Mande entrar um. Senhor? Mande entrar um deles aqui. Qual, senhor? Tanto faz. Mande aquele... ali, bem humilde, com ar de idiota e todo coberto de poeira. Quem é ele? Um oleiro, senhor. Com um saco de farinha. Ele serve. Preciso de um conselho. Do moleiro? Você vai ver, seu mágico bobo, seu mágico intrometido, como qualquer um pode aconselhar muito melhor que você. Mande ele entrar, senão sua cabeça será cortada. Sim, senhor. Levante-se. Vejo em você a marca da inteligência. Em mim, senhor? Sim, moleiro. Estou cercado de tolos. Você é o homem que me dará um bom conselho. Eu? Você não é inteligente? Ah, sim, senhor. Sim, sim. Estou procurando uma rainha. Não basta ela ser só bonita, tem de ser... perfeita. Conhece alguém assim no meu reino? Não conheço, senhor. Eu sou um homem humilde. Eu não conheço ninguém no reino.
Mas conheço uma moça muito linda. Se puder acreditar num pai coruja. Verdade? Quem é? Minha filha. Sua filha? Sim, senhor. Ela não só é perfeita, como o senhor disse, como eu acho, mas é também a moça mais linda do reino, na opinião de todos que a conhecem. Verdade? Como eu nunca ouvi falar dela? Ah, ela é muito humilde, senhor. E não fica quase em casa. Quer dizer, está sempre correndo no morro com os viados. E corajosa. Gosto disso. E talentosa também. Tem todo tipo de talento. Verdade? Sim, senhor. Ela sabe bordar e tecer o seu próprio fio. Talentosa também. Ela borda tapetes que parecem, quer dizer, dizem que parecem, por exemplo, que parecem de ouro. Ouro? Parecem de ouro? Sim, meu senhor. Só parecem? Como, senhor? Ela borda tapetes que parecem de ouro? Bem, senhor, de certa forma, são de ouro. De que forma são de ouro? Bem, senhor, são de ouro, de ouro. Sua filha sabe mesmo fiar ouro? É, senhor. Com que boleiro? Com o quê? Com aquilo que parece ouro. O que é aquilo? Palha. Ela fia ouro com palha. Ela parece mesmo a moça mais perfeita do meu reino. A filha do moleiro, senhor? Mágico? Parece ser realmente uma pessoa que eu gostaria de conhecer. Minha filha, senhor? Esta tarde. Filha! Filha! Onde está a minha linda filha? O que é, pai? Ah, vá lavar o seu rosto e se vestir. Você vai conhecer o rei. Meu pai, você andou bebendo na cidade. O rei quer te conhecer. Larga essa galinha. Mas ela é minha amiga. Que amiga nada. O rei quer te conhecer. Oh. Esta tarde. Cuidado. Oh. Ele ouviu dizer que você é linda. Oh, pai, você andou se gabando de novo. Ele ouviu dizer que sabe fiar e costurar. Mas eu detesto costurar e fiar. E bordar. Vem. Bordar? Venha. Meu rei, minha filha. Seu rei está satisfeito. Agora, comece a fiar. Como quiser, senhor. Como eu quiser, eu vou adorar. Comece. Ah, sim, senhor, mas começar o quê? A fiar. Como quiser, senhor, mas fiar o quê? Não há nenhuma lã? Ela é corajosa e muito divertida. Agora, comece. Mas, senhor, começar o quê? A fiar, minha filha, a palha para transformar... Palha? Em ouro. Transformar palha em ouro. Palha? Em ouro. Então, vou ficar satisfeito. Oh, meu rei... O que é, minha filha? Não tenha medo, fale. Eu nunca transformei palha em ouro. Nunca?
Não sei fazer isso. Moleiro, você me disse que... Filha, eu disse a ele. O pai, você disse a ele? Ele me disse, não adianta fingir que não disse. Oh. Vai ter de ser feito. Esta noite. Amanhã tudo isso vai ser ouro. Senão, eu não vou gostar. Ele não vai gostar. E? Você morrerá. Você morrerá. Moleiro! Quanta tristeza, oh. Quantas lágrimas. Você me assustou. Não chore. Eu fico triste. Detesto ficar triste. Quem é você? Eu é que pergunto. Quem é você? A filha do Molheiro, certo? Certo. E por que está chorando tanto? Essa é a minha outra pergunta. Porque eu tenho de... Porque tem de transformar palha em ouro, certo? É verdade. O que você me dá se eu fizer isso? Se eu transformasse essa palha em ouro, o que você me daria? Oh, qualquer coisa. Mas eu não tenho nada de valor. Oh, só esse cordão. Meu cordão com esse camafeu. Isso serve? Serve. Oh. Eu estou tão satisfeito com todo esse ouro. Aqui estamos. Em ouro? Para amanhã. Se não... Eu morro. Homenzinho,
Oi, homenzinho. Você está aí? Por favor, responda, homenzinho. Por que não responde? Você está me chamando? Não. Homenzinho, por favor. Homenzinho, responda, por favor. Você vai me dar. Onde está sua mão agora? É tudo que eu tenho para dar. Oh! Um anel de rubi? Era da minha mãe. Serve. Música. E mais depressa. Mais depressa. Perfeito. Uma sala maior. Mais palha. Estou vendo, beleza? Senhor? É a maior sala do meu castelo. É imensa. Você vai fiar para mim. Só mais esta noite. Oh, mesmo que... Meu rei... Mesmo que eu tivesse ajuda, não poderia fazer tudo isso virar ouro? Até amanhã de manhã. Mas precisa. Precisa. E depois que fiar tudo... Vai ser minha esposa. Esposa? Eu quis dizer, sim, é sua esposa. Minha rainha. A filha do moleiro, meu senhor, sua rainha. É, seu povo desdentado. Onde vou encontrar uma moça mais rica? Eu tenho dente, senhor. Ou mais bonita. Não gostaria de ser minha rainha? Eu nunca pensei nisso, meu senhor. Tem a noite toda para pensar, enquanto trabalha. Tudo isso em ouro. E se eu não conseguir? Eu morro. Thank you.
Isso não serve. Mas eu não tenho mais nada para dar. Oh, o que eu vou fazer? Eu nunca quis ser rainha. Rainha? Oh, eu tenho saudade da minha casa, da minha cama e dos meus amigos da floresta que nunca me dizem que eu vou morrer, mesmo quando eu os desaponto. Rainha? Oh, de que adianta todo o ouro do mundo se as pessoas querem fazer a gente morrer? O rei vai fazer você rainha? Se você transformar tudo isso em ouro? E se eu... O quê? Se eu transformasse tudo isso em ouro? Sim. E se você se tornasse rainha? Sim. Você... Você me daria seu primeiro filho? Ele nunca me fará rainha. Eu perguntei. Daria? Ele não podia estar sendo sincero. O seu primeiro filho? Daria. Palha. Vamos. Mais palha, mais. Isso. Mais. Palha. Palha, depressa. Assim. Isso. Mais. Palha. Palha. Meu senhor, sua rainha. Finalmente. O rei está feliz. Sim, feliz. É, eu estou muito feliz. Sim, estou feliz, sim. Eu estou muito feliz. Eu estou muito feliz, minha rainha. Muito feliz. Estou feliz. Finalmente, a rainha está feliz. Bye, oh baby bunting. Daddy's gonna hunt him to fetch a little rabbit skin to wrap his baby bunting. Que criança linda! Oh, por favor, não entre aqui. Por favor, vá embora. Uma beleza. Você tem que entender que eu sou uma rainha agora e posso ordenar que você vá embora. Sairei com prazer quando você me der o que eu vim buscar. O quê? Sua promessa. Não, por favor, não faça isso. Filha do moleiro, você pode ser a rainha do reino, mas eu me lembro de uma mocinha em lágrimas que me fez uma promessa. Não. Seu primeiro filho. Não. Passe para mim. Não. Eu sou a rainha. Posso lhe dar tudo, todas as riquezas do reino, mas não o meu bebê nunca.
Vou te contar um segredo, minha rainha. Não quero as riquezas do seu reino. Prefiro uma coisa mais viva. Oh, não, nunca. Não, não interessa o que eu prometi. Eu não sabia. Eu não sabia. Por favor, por favor. Por favor. Por favor, não chore, por favor. Por favor. Não chore, eu fico triste. Detesto ficar triste. Tudo bem, tudo bem. Vou te dar 3 dias. Sim, homenzinho. 3 dias. Para quê? 3 dias para você descobrir qual é o meu nome. O seu nome? É isso que você tem que descobrir em 3 dias. E se eu descobrir? Então pode ficar com o bebê. É João? 3 dias. É Carlos, Jorge, Sam? Então pode ficar com o bebê. Rupert, Rolando, Frank. Herbert? Ele é um homenzinho assim, com um sorriso enigmático, um chapéu bicudo e um lenço que brilha como fogo. Alexandre? Antônio? Apolônio? Não. Lutero? Luiz? Laio? Não. Giovanni? Jorge? Guy? Você não tem a menor ideia. Amanhã eu volto. Bill? Será Bill? Não. Procuramos por todo lado, Sua Majestade, mas ninguém jamais viu esse homenzinho. E ninguém sabe o nome dele. Oh, por favor, senhores, procurem mais para longe do reino. Em todas as cabanas e nas florestas, nos penhascos e nas grutas. Sim, Sua Majestade. Eu só tenho 2 dias. Eu só tenho 2 dias. Short Ribs? Não. Shipshank? Não. Shackboat? Não. Sledge? Não. E então? Nada. Nada. Você olhou no seu espelho mágico? E? Nada. Você foi na floresta perigosa, perto do Rio Preto? Fui, Sua Majestade. Demos uma busca completa, mas viemos embora antes de escurecer. Por quê? Oh, ninguém fica na floresta perigosa depois que escurece. Nem eu, minha rainha. Com toda a minha mágica, teria coragem de ficar lá no escuro. Estranho. Quando eu era criança, passeava por essas florestas de dia e de noite. Tinha muitos amigos lá. Talvez a gente pudesse falar com eles. Uns coelhos, o unicórnio, camundongos. Amigos, tive muita saudade. O quê? Não me reconhecem? É, eu também mal me reconheço. Sou eu, a filha do moleiro. Por razões muito longas para explicar, sou agora a rainha do castelo. Oh, não, por favor, não se assustem. Eu vim aqui porque preciso de vocês. Preciso de ajuda. Por favor, estou procurando um homem.
Você, coelho, que tem tantas irmãs e irmãos, quem sabe um deles não viu um homem baixinho? Não? Você, Racon, o bandido da noite, talvez tenha visto alguém enquanto todos dormimos. Um homem baixinho, muito baixinho, com um lenço brilhando no escuro. Não? Oh, me ajude, unicórnio. Você que protege todos da floresta perigosa com sua mágica. Você vê mais longe e corre mais depressa que qualquer um de nós. Estou procurando um homenzinho, muito baixo. Pode me ajudar? Sim? Oh, por favor, você me leva lá? Sim. Barulho, eu não vou conseguir ouvir o nome. Rommel, Rommel, o quê? Tem o som de uma pedra caindo da escada. Good night, Rumpelstiltskin. Oh, Rumpelstiltskin. Oh. Gugu. Espere um pouquinho, espere um pouquinho. O príncipe falou. Sim, meu senhor. Homenzinho, você aqui? Duas horas. Esperei mais de duas horas. Oh, desculpe. Eu estava no jardim. Temos de acertar umas coisas. As rosas começaram a florir hoje. Eu tinha que ir lá. Ah, bobagem! Onde está a criança? Quero a criança! Mas eu ainda tenho uma chance. Sim, sim, pode falar. É que... Não! Mas ainda não falei. Fale, estou com pressa. Eu já tinha perguntado se é Harold. Não, não é Harold. Ah, que pena. Sempre gostei de Harold. Ridículo. Será Will? Não. Nem Ron? Não. Você desistiu? Então, deve ser Rumpelstiltskin. Ah. Não? Ah! Ha ha ha!
elas contaram. Elas contaram. Contaram pra você. Foram as bruxas da Floresta Perigosa. Não. E contaram pra você. Foi o sapo mau do Rio Preto. Não. Elas contaram. Não. Pra você. Contaram. Vou cozinhar todas as bruxas. E depois? Depois comê-las. Vou matar todas. Matar de novo. E comer. E comer de novo. Vou matar todas. Detesto essas... Detesto essas bruxas. Detesto. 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 Espere um pouquinho, espere um pouquinho. Deixe seu avô dar uma olhada no seu nariz real. Deixe ele ver o seu nariz real. Vamos, deixe. Minha querida, seu pai e eu estávamos discutindo assuntos de Estado com o jovem príncipe. Sim. Minha querida? Meu amor? O que aconteceu? Não aconteceu nada, meu senhor. Não aconteceu nada. Bem, voltemos aos assuntos de Estado. Mágico? Meu senhor? Que seja decretado. Meu senhor? Que seremos todos felizes para o resto de nossas vidas. Sim, meu senhor. Thank you.